Eu acho que não tem justiça no futebol, né? Isso é claro, né? Como esportivamente é difícil justificar, né, uma forma de disputa onde a equipe que tem 11 pontos a mais que a outra, né, e hoje tomando esse gol tem 8 pontos a mais que a outra, não é campeão. Isso aí só acontece no Brasil, né? Isso aí na Europa não acontece, né? Isso aí nos grandes centros do futebol, onde o futebol é levado com seriedade, onde as coisas acontecem, onde estão sempre os estádios lotados, isso aí não acontece. O torcedor que veio e lotou, fez essa festa bonita, o torcedor do Goiás, ele sai com um sentimento de impotência como a gente está agora. Né? Saber que seu time foi melhor durante 4 meses, aí aos 48 cabeceia uma bola, sai um gol e você deixa de ser o melhor. Né? Como é se explicar isso? Não tem explicação esportiva para isso. Né? Aí são os regulamentos que fazem para favorecer não sei o quê, se a mídia, para ter final. Ah, tem que ter final. Não tem que ter final, não. O melhor tem que ser campeão sempre.